Hoje eu tô aqui com Corolinha. Só que esse aqui, pessoal, não é por nada não, mas é um Corolinha que foi bastante maltratado. Então, ele tá registrando quase 169 mil. E a gente vê aqui, ó, parecendo um vazamento de combustível, né? Aqui que é o conector diagnóstico. Então, pessoal, será que tá estourado mesmo? Ó, essa bucha aqui que fica meio, ó. Eu tenho um alicatinho próprio para isso, ó. É só vir com o alicatinho aqui, ó. Esse motor não tá legal. Ele tá uma mistura muito rica, né? Liga lá, empreteja tudo lá o chão. Que aqui, ó, é uma polia que gira, só que aí tem uma outra engrenagem que gira o admissão e escape. Esse comprimento aqui é maior. Tive que tirar, serrar 5 milímetros, limar de cada lado. Coloquei a bucha aqui na posição. Então eu tô sacando a velha e já instalando a nova. Mas aí que beleza. Né? Onde fica o filtro ali? Será que esse filtro já foi trocado recente? Acabou a chaleira aqui, ó. Então aquela tampa realmente estava ruim. Isso aqui fazia um barulhão, soltando ar. O cubo, ó, não tem porca que prende o cubo. Então aqui acho que tem que soltar lá no fundo, tirar o conjunto e soltar na prensa. Faz um tempinho que tá saindo sujeira aqui, hein? Ferrujão mesmo. Quer dizer, ele diminui o ponto de congelamento para 29, 30 e aumenta o ponto de ebulição para 128. 1,15. Então não tá legal. Agora eu queria ficar com ele até. O carro tá uma delícia pra andar nele. Olá pessoal, José da Jotec. Tudo bem com vocês? Beleza? E aí, mais um videozinho aqui de um japonês. É, só que dessa vez aqui, pessoal, é o concorrente aí dos Rondinha. Hoje eu tô aqui com Corolinha. Então esse aqui é o Corolla do Jefferson, lá de Barueri. Então, pessoal, é assim. Meu objetivo era estar fazendo a manutenção nos Hondas, né? Somente G6, G7. Por quê? Qual é um dos motivos? Porque eu conheço melhor, é claro, né? Mas eu também posso conhecer isso aqui melhor também, né? E eu tenho aqui G6 e G7. Então, o que acontece? Ele precisa fazer um teste, alguma peça, eu pego no meu carro, né? E faço os testes. Esse é um dos motivos. Então, acontece o seguinte, eu já tive um Corolinha desse, era 2001. Só que esse aqui, pessoal, não é por nada não, mas é um Corolinha que foi bastante maltratado. Então, ele está registrando quase 169 mil. É o que tá aí, né? Eu tô achando que pode ser até mais, né? Mas é que tá. Se um carro de mais de 100 mil, se não fez as manutenções corretas, no prazo, né, adequado, vai estragar mais rápido, né? Então é um motor que ele não tem feito muita coisa nesse carro ultimamente, né? E o que que levou ele a trazer aqui? Eu tenho um vídeo aí do Corolinha 2001 que era meu, só que nesse vídeo aí já não era mais, eu tinha passado ele para frente. Então nesse vídeo eu mostro a troca do refil dos coxins, né? Que ele mandou fazer esse câmbio, né? E quando ele pegou lá, ele falou pro cara, ó, tá ruim o coxinho aqui, né? Tá estourado. E o cara lá falou que não, mas é. Não sei se vai dar pra ver na. Acho que eu não consigo focar não, mas tá visível ele estourado, né? E ele até. O que acontece? Ele fica até um pouco. Tá um pouco arriado, né? Tá caído pra cá. Aí ele queria falar, ah, eu quero trocar os quatro. Aí eu tava até pra comprar já o refil, mas eu falei, não, vou ver primeiro, né? Nesse lado aqui, que ele tem quatro coxins, né? Tem os laterais, tem um na frente e o traseiro.
Então eu vou dar uma avaliada melhor, né? E ver se vai precisar trocar os quatro mesmo. Mas aí que acontece? Ele trouxe, você trazendo o carro. Aí eu falei, não, tudo que eu não tava muito querendo pegar. Mas aí como ele faz tempo que ele entrou em contato, depois ele voltou. Falei, caramba, o cara realmente quer trazer, me trocar os coxinhos pra ele. Mas aí ele trazendo, ele já comentou de outros probleminhas, né? Ele falou que esse carro tá gastando muito. E a gente vê aqui, ó, parecendo um vazamento de combustível, né? Tá meio esquisito, né? Aí é a TBI dele. E ele, esse motor, ele bate um pouquinho contra o frio. Porque esse motor, pessoal, já não tem, não precisa fazer regular de válvulas não, ele usa tucho, né? Então não sei como que tá isso aí, se tá carbonizado, né? Então, e aqui também, eu não, a tampa de válvula dele tem dois, tem respiro, acho que suspiro, né? Porque eu já, aqui é aquela válvula PCV, né? Fica aqui em cima, que ela só permite a saída dos gases, né? E aqui tem uma outra que ela puxa o ar. Aí eu fiquei meio na dúvida, falei, será que tá certo isso, né? Aí essa aqui, o dia que ele trouxe aqui, né? Eu até tirei fora, falei, caramba, tá puxando aqui, né? E aí hoje eu fui tirar aqui a PCV, nossa, ressecado, super ressecado, quebrou. Então isso aí vai ter que trocar agora mesmo, esse tubinho e a válvula, né? Apesar que eu coloquei no lugar aí, ela, né? Aí o que acontece? Eu tirando aqui, ele dá a entrada falsa de ar, acelera o motor, né? Aí aqui para de sugar, né? Para de sugar, mas aí eu montando aqui de novo é que ele volta a sugar. Então eu tenho que analisar isso aí. Mas aqui essa válvula PCV, isso aqui tá, virou, não é nem mangueira, virou um tubo, tá? Super ressecado, hiper. Então ele falou que já foi trocado correia dentada, né? Então seria, ele queria ver isso aí, essa parte aí do consumo, né? Só que é o seguinte, pessoal, eu não tenho cabo para me ligar esse, para me ligar esse motor no scanner, né? Ele tem até aqui, o conector dele fica aqui na frente, ó. Aqui que é o conector diagnóstico. Eu até pensei em comprar esse cabo, né? Falei, de repente, né? Fica no vídeo aí, alguém tiver entrando, mas não tô conseguindo atender mais nenhum pessoal aí que vê os vídeos do Honda, não tô conseguindo atender, então nem adianta, né? Ó, já perdeu pro rondinho aqui, né? Cadê aquele recurso de abrir essa tampa aí? Que nem aqui a minha iluminação, ó, fica prejudicada nesse capô aqui, né? Cadê aquele recurso de subir a tampa quase 90? Só coisa da, só a Honda mesmo que tem isso, né? Mas beleza. Então aqui, pessoal, o que eu vou fazer? Eu vou começar pelos coxinhos aí, né? Tirar essa caixa. Que nem esse motor, que eu tenho feito nesses motores? Troca de correia dentada. Eu troquei as duas vezes. É mais chatinho do que do Honda, hein? O Honda tem lá a polia, né? Pra segurar, tem uma chave especial. Isso aqui não tem nada disso. Tem que travar aqui no meio, né? Já troquei duas vezes correia dentada. É, junta do cárter, do câmbio. É, filtro de combustível. Filtro de combustível desse motor, cara, fica lugar ruim lá embaixo, lá. Já tinha trocado, eu fiz algumas coisinhas, né? Não tenho feito muita coisa nesse motor não. Como eu falei, não tem scanner. Eu vou tentar dar uma olhada, medir a sonda, né? Pra gente dar uma olhada na sonda, medindo a tensão, ver se ela tá operando. E tentar localizar alguma coisa errada aqui, né? Que tá lambuzando. Ele tem vazamento, né? Vazamentinho, olha lá. Parece que... Então é aquele negócio, pessoal. Não sei se eu vou conseguir fazer muita coisa não. Porque ele veio assim, eu agendei. Já que ele não tem pressa, o carro tá parado uma semana aqui já. Eu agendei como se fosse só troca dos coxinhos, né? Então eu não posso, que eu tenho, né, eu tenho outros compromissos aí. Não posso ficar com esse carro aqui muito tempo não. Então o que eu vou fazer? Fazer uma parte. Aí se realmente ele quiser voltar aqui, né? Aí de repente providenciar até um cabo. Ele mesmo providencia, né? A gente dá uma geral nesse motor aí, tá? Eu já vi bateria zoada. Tenho que... Pior que eu coloquei hoje aqui o auxiliar de partida, não funcionava. Ontem eu usei ele. Foi engraçado que enroscou aqui. Ontem eu usei ele, normal. Aí, filha da mãe, não quis ligar não. Aí passei pra 110, agora não posso esquecer agora.
Aí passei para 110 e voltou a funcionar. Complicado, né? Mas a bateria já era. E é complicado aqui, né, pra mim, né? Carros com bateria ruim aqui, né? Mas beleza. Depois eu volto aí com mais novidades. Então, pessoal, será que tá... Será que tá estourado mesmo? Mas é o seguinte, o motor lá tá suspenso por esses dois coxins superior. Que esse motor, ele até tem um gancho aqui, ó. Só que tá faltando desse lado. Se tivesse com o gancho ali, eu já tinha suspenso e retirado os quatro. Então eu retirei. Teve que descer o agregado, né? Já que é pra trocar, vamos trocar. Desce o agregado, eu já tirei os dois inferior. E aqui, pessoal, começa a aparecer um monte de coisa, né? Filtro de ar na hora de trocar. E folga nesse pivô. Isso aqui já, na hora que eu mexi a roda, me dava folga. Tá bem folgadão. Pivô não, terminal de direção, né? Discos já deu o que tinha que dar. Do lado de lá eu medi, tá 2,55 de desgaste. Normalmente é 2 milímetros a tolerância, né? A pastilha ainda roda uns 10 mil quilômetros. Tem que ver ainda então se ele vai querer já fazer isso. Ah, tá. Ó, aqui só tava faltando um parafuso e ó. Deu até trabalho pra... Deu trabalho pra tirar essa roda até. Então aqui é um cubo de roda. Então vai vendo. Cubo de roda, rolamento, né? Terminal, pastilha disso, dá pra rodar um tempo. Então tá aí. Tá... Desci o agregado, né? O que eu vou fazer? Vou tirar fora a bandeja. Já dá uma inspecionada legal nas buchas, né? Essas buchas daí, elas costumam... Não costumam dar pau fácil, né? Mas por outro lado, esses coxinhos é meio que característica desse modelo, pessoal. Ele acede com facilidade. Facilidade não, é mais comum do que o Civic, por exemplo. Então esse aqui é o traseiro, olha como que tá estourado, arriado. O dianteiro nem... é, tá arriado, né? Já tá estourado também. Então realmente tava arriadão o motor e tava dando os trancos, né? A troca de marcha, tudo, e percebi esse aqueles trancos lá de coxinha estourado. Ok, pessoal? É, pessoal, o Corolinha lá que eu troquei o... Eu troquei só o superior, né? Aí o inferior não cheguei a ver, que eu até comentei, falei, é bom que já vê a suspensão. E é o que eu tô fazendo aqui, né? Ver as bandejas. Ó, essa bucha aqui que fica meio... Ó. Isso aí ajuda a dar folga também, dá tranco, né? As duas. Essa aqui já não. Essa aqui eu testei as duas. Não precisa trocar, não. Então é só essa mesmo. Tá mais duas buchinhas aí pro orçamento. Vamos ver se tiver da Axis, né? Aqui deve ser original essas buchas aí. Então, pessoal, aquele negócio. Eu falei que poderia conhecer melhor, né? E é o que tá acontecendo. Eu tô vendo. Então, pessoal, como eu tava falando, eu até comentei aí no vídeo do Cadete, né? Sobre o Civic. Em geral aí os japoneses, parece que eles são bem feitos assim, pensando na hora de desmontar. Então eles são mais práticos para desmontar e montar de novo. Parece que já foi mais bem pensado. Não é o que acontece, por exemplo, com o Vectra. Depende do que você vai fazer lá, você tem que soltar o agregado. Tem uns parafusos que ficam nos lugares que, assim, mal projetado, né? Parece que na hora que você vai trabalhar, você está fazendo umas gambiarras. Agora que não. Esses aqui são bem projetados, né? Apesar que dá trabalho também, né? É bastante coisa para soltar. Mas, no geral, esses carros japoneses são mais fáceis de trabalhar com eles. Ok, pessoal? Pessoal, então aqui, já desmontei aqui, retirado do cubo, né? Vou aproveitar aqui, já que tá no jeito aqui, dar uma inspecionada nos amortecedores. Então o cubo tava os parafusos todos espanados, né?
na minha sucatinha aqui. Então o que acontece? O parafuso ele é preso aqui numa estria que tem aqui, né? Então tava os quatro, tudo solto. Belezinha. A gente vai comprar um cubo novo. E aqui, pessoal, o sistema do rolamento aqui é interessante. No caso, ele tem retentores, ó, pra proteger o rolamento, né? Mas tá belezinho o retentor, aproveito mesmo. E eu tinha comentado no cadete, né, que não tinha aqui o encosto do rolamento, né? É, dois anel elástico de cada lado. Isso aqui já tem um encosto, um anel é só de um lado. Então ele só tem uma posição para tirar e uma posição para encaixar. E um pouquinho problemático aí que o rolamento ele... O que acontece? Aqui eu não consigo, como ele tem um encosto e ele é fininho, eu não consigo empurrar. Que aqui eu até teria aqui um... Esse saca rolamento aqui, pessoal. Isso aqui eu tenho essa ferramenta há 20 anos. Acho que foi no ano 99 e 2000. Esse Corolinha era novo, era zerado quando eu comprei isso aqui. E eu perdi. Aqui acho que tinha três peças dessa aqui. Agora só tem duas. Isso aqui dava o diâmetro certinho, né? Só por causa do encosto. Então aqui eu tive que, no caso do cadete, utiliza esse aqui maior, dá certinho o rolamento do cadete. Então aqui eu tive que achar um soquete que deu aqui dentro, né? Teve que tirar as esferas, tudo, mas ó, pressão, hein? Era quase 15 quilos, dá pra soltar. Belezinha, tive que comprar pela internet, rolamento. Algumas peças eu encontrei no Mercado Car, buscar hoje. E aqui também, ó, eu tenho aqui esses apoios aqui, né? Trocar rolamento. Agora essa bucha aqui eu vou ter que levar no torneiro, né? Pra me trocar esse refil. Tem que abrir um pouco aqui. Eu tenho que ver, na hora que eu chegar, que tiver a bucha, eu levo lá pra bucha poder passar aqui dentro. Na medida que tá aqui, ela não passa. Aí beleza, vamos dar um jeito aí. Pessoal, vamos conhecer aqui o amortecedor do Corolinha. Então temos aqui um amortecedor original, né? O que acontece? Ele sim, não está estourado, ele tem ação, né? Só que ele está sem o gás. Ele não sobe sozinho. Então o que eu vou passar para ele é o seguinte, ele roda um tempo com esse amortecedor, né? Aqui não tá interferindo em nada ainda. Uma que tá, a manutenção dele já tá bem puxada, pessoal. Ele tá querendo fazer tudo, trocar a homocinética também. Vou tirar a homocinética desse lado. Então aqui avaliando é o seguinte, ele tem um sistema bastante bacana aqui, ó. E na hora que eu fui soltar a porca aqui, aí limpei aqui, falei, cara, nunca vou travar o eixo para soltar a porca, né? Mas aí eu fui soltar, tava travado o eixo. Por quê? Ó, tem um entalhe aqui no êmbolo, que esse prato ele encaixa ali, né? Você vê? Gosto simples, né? Mas eles pensaram, né, na hora de montar e desmontar. Por isso que eu falei que a Toyota, Honda, eles pensam muito nisso. Apesar que eu sofri um pouco na hora de tirar o rolamento ali, né? Eu esqueci de comentar que aqui tem um defletor aqui que atrapalhava, mas depois eu vi que ele saía, né? Mas beleza, depois que a gente aprende fica fácil. E coxim, é um coxim robusto, não vi nenhum indício aqui. É, parece que tem uma trinca ali, mas não tem nenhum indício aí de desgaste, nada. Então aqui que eu vou limpar, passar uma graxa no rolamento. Agora o que estava ruim? Coifa e batente da haste. Aí sim, coifa estava estourada, né? Então comprar só um kitzinho aí, coifa e batente. E fica tudo beleza. Ah tá, esse calço aqui, essa borracha de apoio, não tá muito legal. É rasgada, então vou ver se achar. Se eu achar para comprar. Aqui tá beleza. A gente troca isso então. Mas vamos manter esse amortecedor que ainda funciona um bom tempo aí. Pessoal, tá aí o semi-eixo lado direito. Então aqui embaixo, analisando aqui,
O cubo aqui tá beleza, rolamento, né? Pivô, terminal. Então aqui depois desmontar, inspecionar e trocar a coife batente. É, aqui, ó. Aqui dá pra ver que tá tudo melado, mas as coifas estão boas. Só que ele falou que tá estralando, eu já vou retirar essa mocinética. E tô usando a braçadeira de aperto aqui, ó. De rosca. E tem vazamento, vem daqui de cima. Então o que deu pra ver aqui, tá vazando a da fluido da direção. Mas aqui aconteceu o seguinte também. Devia ver se tem vazamento na mangueira ali, ó. Saída ali. Mas colocaram muito fluido aqui também. Ó, tá até a boca. Então dá pra ver que ele vazou. Vazou por cima aqui também. Acima do nível. E aqui, pessoal, vazamento de combustível. O que, que eu identifiquei aqui? É, vazamento pelo anel de vedação do bico ali, ó. Ele falou que já mandou fazer limpeza nos bicos. Acho que não trocaram o reparinho. Então eu já vou providenciar também aí um kit reparo dos bicos. Aqui a válvula PCV. Nossa, tá ressecado isso, hein? Muito ressecado. Então beleza. Mais um detalhinho aí. Cor borboleta. Vai é bastante coisa, hein? Vamos ver aí o que vai dar pra fazer. O tempo tá curto. Pessoal, não sei se eu comentei. Eu falei que ele tá com problema de consumo, né? Então já deu pra ver que tem... Ele tem vazamento de combustível, já viu que pode ser bicos também, né? E as velas, dá uma olhada nas velas. Olha como que elas estão carbonizadas. Significa mistura rica, né? Então qual a suspeita aqui? A sonda. Talvez essa sonda não esteja... Olha como que tá isso aqui. Nossa. E ele reclamou também que esse motor tá esfriando, tá caindo a temperatura na estrada. Outra coisa que faz aumentar o consumo, né? Aí fui tirar a válvula aqui, ó. Verificar a termostato. Cadê a termostato? Só tá a carcassinha ali. Deixa eu tirar aqui pra ver. Então, esse motor tava... Esse arrefecimento já teve algumas interferências. Dá pra ver o radiador ali, ó. Acho que já foi... feito manutenção no radiador. Aí a válvula termostática. Só a carcaça. Então, pessoal, a primeira vez que retiro a mocinética do Corolla, né? Muito parecido com o do Civic, né? É um sistema que só encaixa aqui lá no câmbio. Então é mais fácil tirar o eixo fora, trabalhar na bancada. Porque se é um Volkswagen, pessoal, antigo aí, né? É parafusado aqui, então dá trabalho. Então às vezes é melhor o cara trabalhar com o eixo no local, né? É, então, só dei umas batidas aí, não saía. E tava com a coifa, cheio de graxa. Eu dei uma olhada pra ver se não tinha trava. Que nem do GM, né? Dei uma olhada, pra, por azar, não vi a trava. Né? Pela posição que tava. Aí que eu imaginei, aquelas mocinetas que entra com a travinha mal colocada, trava. Cortei tudo, meti a lixadeira aí. Aí depois que tirei fora aqui a travinha. Eu tenho um alicatinho próprio pra isso, ó. É só vir com o alicatinho aqui, ó. É só fazer isso e tirava fora. Mas beleza, fica aí de lição, né? Próxima vez já vou tirar aí sem... Porque realmente aqui tá... Esse é que é o correto. A Honda deveria ser assim também. Então aqui é a Toyota, né? Superou aqui no sistema de trava aí da mocinética. Pessoal, voltando aí com o Corolinha. Então aqui a gente tô tentando adquirir as peças aqui, né? Então o que chegou aqui? Algumas coisas eu comprei no Mercado Car, outros veio pela internet. A válvula PCV, ó, interessante, a Sedelco, deve ser dos Estados Unidos, né? É, comprei terminal de direção, buchas, não sei se é de boa qualidade, comprei na internet. Engraçado que não tinha no Mercado Car várias coisas, que nem coifa, e não chegou ainda. Depois, quando eu fui lá buscar, depois que eu comprei pela internet, fui lá no Mercado Car, tinha chegado.
Então, rolamento importadinho, cubo da Ina, esse aqui é nacional, né? Vê se é bom. E eu não queria comprar o Cedraz, mas é o que tinha no Mercado Car. Mas o problema foi o seguinte, veio peça errada. Para começar, já veio com ABS. Eu tinha falado que era 100, mas não tem problema. Se isso fosse a diferença, não ia ter problema nenhum. Mas a medida é diferente, pessoal. Mas o vendedor não é culpado, não. É que até 99, eu vi na internet tem uns casos que é até 2000. Então complica. 2000 tem duas medidas. O que acontece? Esse aqui é 29 dentes, é que eu tirei. E a partir de 2001, 2000 é 24. Então é diferente. Complicado, né? E aí, pessoal? Uma das peças mais importantes, que é os coxins, né? Ainda não chegou. A loja lá do Mercado Livre meio enrolada para enviar, né? Reparo dos bicos. Então o que acontece? Acho que eu não comentei, pessoal. Esse motor não tá legal. Ele tá uma mistura muito rica, né? Liga lá e empreteja tudo lá o chão. Então ele vê que o funcionamento dele não tá liso, né? Então o que eu vou fazer? Vou tirar fora esses bicos. Eu não tenho máquina, mas vou levar numa oficina aí e pedir fazer a limpeza. Equalizar. Já faço a limpeza no corpo. Né? E não sei se eu comentei, eu comprei o cabo adaptador para ligar no scanner. Não aguentei não. Acabei comprando. Então a gente vai fazer passar o scanner para ver como que tá aí, né? A injeção desse carro. Ok, pessoal? Então o que chegou aqui agora é as coifas aqui dos amortecedores. Então o que a gente acha por aí é isso, ó, a marca Nissi. Aí beleza, combinei com ele na próxima revisão. Aí ele troca esses amortecedores e os coxins, né? Que ele tem uma trinca ali e tal, né? Não tá estourado, né? Mas tá com indício aí que logo logo vai ter que trocar tudo isso aí. Pessoal, teve que tirar a tampa aqui pra extrair a válvula PCV aqui que tava muito ressecada, saiu os pedacinhos. Essas borrachinhas aqui de vedação, passar silicone para ver se resolve, mas tá sem as borrachinhas. Então aqui, pessoal, analisando aqui o motor, foi bom até que para tirar a dúvida aí se tem borras, né? Mas tá beleza, né? Não tem formação de borra não. Então, pessoal, esse motor aqui eu tava achando que ele deveria ter um custo maior do que o Honda, né? Devido ter dois eixos, né? Que aqui, ó, é uma polia que gira, só que aí tem uma outra engrenagem que gira o admissão e escape. Mas analisando aí, é um comando bem simples, né? Bem simplesão. No caso, ele usa tuchos, né? Lá embaixo é o tuchinho hidráulico. Porque se for analisar o comando do Honda, apesar dele ser um eixo só, mas ele é bem complexo, né? O próprio eixo, esse aqui é fundido, tá vendo? O eixo é todo usinado do Honda, tem aquele trem de balancinhos que é bem complexo. Então acho que o custo aí não muda muito não. Então retirei os bicos, né? A TBI. Dá uma geral aqui na TBI. Depois eu vou tirar aqui o atuador da lenta. E os bicos eu tava até em dúvida se eu ia trocar como que fala aqui, as telinhas, né? Eu tirei uma, achei que tava boa. Mas aí eu fui tirar todas, uma delas, ó. Tava meio suspeito, a tela estourada. E o bico meio encharcado. Então tem bico zoado aí. Ok, pessoal? Mas é isso aí. Chegou. O que chegou aqui? É a homocinética. Né? Instalei a homocinética. Dei um trato aqui no. No. Nas travessas aí do agregado. Né, então devagar vamos indo, né? Comecei a sacar aqui, tive problema com uma das buchas aqui da bandeja que veio menor, já providenciei outra. Aí vamos lá, né, pessoal? Então retirei a tampa de válvulas,
A junta tá beleza, tá macia, né? Não vai precisar trocar. Passar a cola só nos cantinhos. Mas tava preta, hein? Nossa. Que tampa suja. Tá tudo isso aqui muito, muito sujo. Então, dei aquele grau, né? Aqui tirei o atuador. Então aquele flauta, né? Então, tudo limpinho. Agora aqui o coletor, eu vou fazer uma limpeza no local mesmo, né? Vou colocar a tampa aí primeiro, né? Esse coletor tava vendo, é até fácil retirar ele. É mais simples do que o do Civic. Outro detalhe que eu vi aqui, pessoal, tá sem a capa, a correia foi trocada. Dá pra ver que é nova, né? E aquela capa central ali, realmente é muito ruim essa capa. Mas não pode deixar sem não, deixar o sem, ó. Dá pra ver ali o rolamento tensor e ele tá. Eu acho que não foi trocado o tensor. Dá pra ver que ele tem resíduo de correr nas costas, né? Que isso foi trocado recentemente, nem limpou a polia, né? Só trocou a correia mesmo. E depois aqui eu vou usar a lâmpada estroboscópica para ver o ponto aqui está certinho. Então os bicos levei lá para limpeza. Então vou montar a tampa aí. Essa aqui tava com vazamento e essa junta aqui não tá legal. Então eu vou usar aqui, tô pensando em usar aqui só a cola mesmo. Fazer uma junta aí líquida. Ok, pessoal? Fala, pessoal. Então, voltando aí a manutenção no Corolinha. Esse Corolinha tá me dando dor de cabeça, hein, pessoal? É muito complicado peças para esse carro. Que original eu nem fui ver, porque é inviável, né? Vou trocar esses quatro coxins aqui original, deve vai ficar no mínimo R$ 2.000 só de peças, né? Então é inviável. Mas as paralelas deixa a desejar, como eu tenho falado aí no último vídeo. E aqui é o seguinte, pessoal, esse carro passou a semana aqui. Se eu trabalhei 2, 3 horas foi o máximo, né? Tive 2 dias aí, quinta e sexta, hoje é sábado, já é quase 11 horas. Tive 2 dias de treinamento aí na Sabesp. E só para resumir, só o tempo que eu levei para ir voltar esses 2 dias foi no mínimo 10 horas de trânsito, 2 horas e meia. Para ir, para voltar, acho que dá uns 55 km de distância, né? Um trânsito infernal. Então, só essas 10 horas de trânsito eu teria terminado esse carro. Só essas 10 horas. Mas infelizmente tá assim, né? E o que aconteceu? Na última vez eu falei que deu certo a bucha da a traseira, né? Mas não deu certo muito não. Fui colocar lá, ela tá lá agora. Esse comprimento aqui é maior. Tive que tirar, serrar 5 milímetros, limar de cada lado. Então, infelizmente, é tudo complicado. Aí aconteceu, comprei um coxim dianteiro completo, né? Aí eu vi a medida, que pode acontecer nos paralelos. Medida errada, né? Aí eu medi aqui, deu acho que meio milímetro de diferença. Ah, não vai ser problema, né? Aí fui testar lá no agregado. Aí a rosca estava um pouquinho dura, peguei a chave na mão mesmo. Fui apertar. A porca estourou a solda da porca. Então é complicado, pessoal. As peças que não tem qualidade nenhuma. Tudo bem? Não vou jogar fora. Aí o que que eu fiz? Falei, soldar essa porquinha aí, né? Vai soldar só de um lado. Aí o que que eu fiz? Tirei a bucha dela, nove, e coloquei no coxinho usado. Só que aí entrou folgada. Aí já entrou folgada. Mas beleza, levei lá, ó. Deu a solda aqui, ó, com a MIG na manhã, ó. Ah, ficou beleza. Resolvido. Isso aqui eu vou guardar, pode ser. Vou mandar soldar, pode ser útil. Mas é que tá. Aí a original entrou, aí travou, aquela um pouquinho maior. Complicado, né? E aqui comprei outra bucha. Caramba, tem pica-pau aqui agora. Aí outra bucha aqui também entrou folgada. Então, tem jeito, recurso é solda mesmo. É porque aqui não acha Axis, não acha Mobenzani, é tudo marca mesmo que é paralelo que não tem nem marca. Muito complicado. Mas beleza, no fim vai dar tudo certo aí. Aqui deu uma geral hoje. Tive que esperar o funileiro aí, primeiro não, o serralheiro, que tava fechado.
Então dei aquele trato no coletor, né? Ah, pessoal, agora eu tô de. Pera aí. Tem lanterna aqui agora. Agora eu tô de câmera nova. Vamos ver se é boa, né? Porque eu tava com o celularzinho lá antigo, velho, na hora de trocar. E essa semana me roubaram o celular. Fizeram esse favor pra mim, né? Então eu adquiri um novo aí. Aí, beleza. Sem detalhes aí, mas fui assaltado essa semana aí. Ok, pessoal? Então é isso aí. Já volto aí com tudo montado aí. Pessoal, então aqui eu suspendi o motor, né? Coloquei o suporte aí. E beleza, né? Só que não é nada simples colocar, montar esse agregado não. Para retirar, que negócio, tem bastante parafuso, né? Bastante coisa, mas para desmontar é sempre mais fácil, né? Então, como já fazia um tempo que estava fora, eu só lembrava que primeiro ia essa travessa, né? Depois ia de baixo. Mas não foi tão simples não, deu um trabalhinho mais ou menos. Foi um tira e põe aí. Tem uma hora eu coloquei sem as bandejas, mas depois aí ó, o parafuso aqui não entra, né? Mas aí beleza, tudo montadinho, né? As mangas de eixo, os semi-eixo, né? Então beleza. Agora aqui em cima. Interessante esse. Olha o tamanho desse reservatório aqui, né? Ocupa maior espaço. Então eu retirei aqui o direito, o esquerdo superior, né? Então o esquerdo tava bem ruizinho, já tava partido. E as buchas, para você, não tem jeito não, nenhum abate. E o direito aqui também tava. E parece que já foi trocado esse direito aqui, ó. Pareceu ele, não, acho que não é original mais não. Ele tá trincadão também. E aqui é o seguinte, pessoal, esse aqui, o que que acontece? Ó, furo menor. E ele é, e aqui também é mais curto. 8 milímetros menor. Mas aí vamos ver, parece que o diâmetro, que é o mais importante, que parece que bate a medida. Então o que eu vou fazer aqui? Vou passar a broca de 12 e usar duas arrolinhas de cada lado aqui para compensar. Agora esse aqui já tá mais próximo. Fura um pouquinho maior. E aqui também parece que é um pouquinho, 1 milímetro menor. Aí não vai ter problema, tranquilo. E o diâmetro também tá parecendo que bate. Que aquele assim é trafogado, te dá um pontinho de solda, né? Mas eu tô achando que tá, vai entrar até justo. Ok, pessoal? Mas ó, essa marca aí, ó, Marbo. Lixo, hein? O cara que tirou as medidas para fazer aqui, o cara não sabia medir, não. Não sei que ferramenta que ele usou para pegar as medidas. Tudo errado. Porcaria. Então, aqui, pessoal, já tô. Eu coloquei a bucha aqui na posição. Então, eu tô sacando a velha e já instalando a nova. Só tem que ver se a nova agora vai ficar. Vamos ver. É, pessoal, primeira vez que eu troquei essas buchonas aqui eu sofri, hein? Agora eu já tenho aqui os dispositivos, né? Aqui eu tive que fazer uma adaptação, parece que deu certo aqui. Então aqui eu tive que tirar essa porquinha aqui, eu tava, não dava para empurrar, né? Mas aí que beleza. Né? Se tiver firme aqui já era. Então é isso aí, pessoal. Dá mais uma empurradinha nela. Vai mais um pouquinho. Tá joia. Pessoal, até que enfim aí os quatro coxins instalados. Esses superiores aqui é mais tranquilo, né? Esse maior aqui. O segredo aqui é sempre estar alinhando, né? Levantando o motor, descendo para encaixar de boa, né? Não esforçar nenhuma rosca. E aqui, pessoal, dei sorte aqui, hein? Já foi trocado esses coxinhos de cima, já foram trocados. E o que estava errado era o coxinho que estava instalado aí. Tava com furo maior, eu achei que ia ter que furar esse, que nada, tava certinho. O parafuso aqui é fino mesmo.
E não precisou também usar arruela de calço, não. Então que tava errado mesmo. Porque esse aqui tem um efeito mola, né? Apertei tudo no lugar. Os parafusos mais chatinhos também ficam aqui embaixo. Tem que deixar solto de cima para poder apertar legal aqui, senão não vai. Agora aqui, pessoal, já tinha falado da termostática. Dá para ver um sistema aí bem sujo, né? Então eu vou estar colocando um limpa-radiador antes, funcionar, lavar para depois vir com aditivo. E eu dei uma inspecionada aqui no sistema do distribuidor, né? Ver como que tava a tampa, fiz uma limpeza, testei os cabos. E o que eu não gostei aqui, eu esqueci de. E eu não procurei ainda para comprar, foi o rotor. Rotor quebrado, né? Pode ser que não esteja interferindo, não, mas isso aqui era bom trocar. Fiz uma limpeza aqui. Tem que ver isso aí. A outra coisa que eu vi ontem aqui, pessoal, a correia. Correia do alternador. Olha o estado dessa. Tá escuro aqui, né? Olha o estado dessa correia. Lá no local já deu para ver. Isso que eu falo, que a inspeção. Você faz inspeção no local. Eita! Ó, tava ressecado isso aqui. Então, preciso de uma correia do treinador urgente. É, vou aproveitar agora e fazer aqui a substituição do filtro do combustível. Tem que tirar a caixa aqui do filtro do carvão, né? Onde fica o filtro ali? Será que esse filtro já foi trocado recente? Difícil, né? Então solta a saída, aproveitar que tá seco, solta a entrada embaixo e retira o suporte inteiro para fazer a troca. Que a primeira vez eu fui tentar trocar no local aí, nossa, também é um baile danado. Solta embaixo e para encaixar, encaixa embaixo primeiro, aqueles esqueminha, né? Tá aí o filtro original do japonês, esse aí, ó. É o W. Então, pessoal, esse tava entupidaço, hein? Assoprando aqui, tá difícil sair alguma coisa. E aqui colocaram uma vedação a mais aqui, ó. Não há necessidade não. Que aqui ele já tem um anelzinho lá, ó. Agora do lado de cá vai essas arruelinhas aqui de. Parece de latão. Beleza? Então tava na hora de trocar mesmo. Então tá aí, pessoal. Eu colocado o óleo original Toyota 1030. Então esse 1030 Toyota é mais barato do que o Honda. A Honda explora um pouco no preço do valor do óleo. Já coloquei a bateria aí que daqui a pouco a gente vai dar partida na máquina. Então acabei de buscar os bicos, né? Então deve estar tudo limpinho. Só que não conversei com o cara lá para saber se equalizou legal, mas deve ter ficado bom, né? Então vamos montar o sistema de injeção aí, pessoal. E colocar fogo na bagaça. Aí, pessoal, de dois kits de reparo de bicos deu um. Esse aqui veio as telinhas, veio completo, né? Então beleza, coloquei as telinhas. Só que o anelzinho de vedação aqui, ó, já entrou meio folgado nesse kit aqui. E esse aqui, ó, que vai no lado do esguicho, ó, não tem esse bico aqui, né? Então essa alternativa aqui veio, ó. Igual ao original. Então eu usei desse aqui o. Esse aqui não veio, né? Esse alternativo não veio esse aqui. Só que esse aqui não é tão importante. Acho que o mais importante é os das pontas, né? Mas beleza. Juntando tudo aí deu certo. Pessoal, o reservatório aqui, a Toyota pisou no tomate. Tem como limpar isso aqui não. Então tem aqui nível máximo e mínimo, ver se a gente enxerga lá depois. E aqui o reservatório da água do para-brisa, gigantesco aqui, né? E normalmente esse reservatório que fica debaixo do para-lama, né? E ele fica debaixo da bateria, né? Inclusive esse motor é o seguinte, eu liguei ele ontem, pessoal, fazer um teste aí sem a caixa de ar. E olha, ficou beleza, hein? O motor tá liso. Né, não tá soltando aquela fumaçona preta. Pena que não consegui o scanner, ele até reconhece tudo, mas sem chance, não conecta. É, pelo computador ele até chegou a abrir o gráfico, mas ele abre, não lê, né, e já cai. Então infelizmente não sei se é problema no adaptador
ou no carro. Vou ter que testar em outro agora para ver, né? Já passou do prazo de devolver também. Tem que acionar a garantia. Mas beleza, vamos ver aí. Inclusive a injeção parece que tava, tem hora que acende, eu tava achando que era o ar que eu deixei desligado. Mas só que tá plugado aqui, não era para acender não. Mas beleza, agora vamos ligar com a caixa no lugar. É, ele deu também aqui, estava sem reservatório, começou a abrir a tampa, né? E a tampa eu comprei uma nova, uma paralela aí, e a original é 09 dele. E tava 1.1. Então não sei não. Vamos colocar e acompanhar para ver, né? Mas estava abrindo aqui. Talvez foi até um dos motivos aí de estar sem válvula termostática, né? Mas aí o problema tá na tampa. Ok, pessoal? Então é isso aí. Vou, hora que estiver funcionando aí eu volto. Pessoal, parece que tá tudo normal aí. Então, a segunda vez que eu fui ligar ele, fazer o teste, deu vazamento nesse bico aqui, ó. Vazava aqui entre a flauta e o bico. Aí desmontei todo. Aqui é uma trabalheira tirar esse bico, né? Tem que soltar aqui, tirar a TBI, tirar essa tampa para poder soltar a flauta. Beleza, agora já funcionou. A ventoinha já ligou umas 3 vezes. Acabou a chaleira aqui, ó. Então aquela tampa realmente estava ruim. Isso aqui fazia um barulhão soltando o ar. Só tava mais era o ar mesmo. Tá beleza agora. Agora ele frio, eu vou ter que fazer meu teste com ele frio, que parece que ele não tá dando aquela aceleradinha. Quer dizer, não tava. Mas aí mexi no sensor de temperatura, aí parece que normalizou. Acho que era mau contato no sensor. Aí, ventoinha. Depois de quente, tá lá 900 giros. Eu acho que é. Não, deve ser 800, né? Tá, o funcionamento tá liso. Então tá aí, agora vamos fazer um teste de rodagem, né? Tem que montar disco, montar o freio, reapertar tudo aí. Fazer um teste de rodagem, já volto. Depois aqui eu deixei até assim o defletor aqui, pra depois dar um trato nesse bloco. Ó, pessoal, a particularidade desse motor aqui, ó, não sei se é de ferro fundido, que ele tem é selo, tá vendo? Tem selo. Tá dando. Ah, tá, olha lá. Esse motor não é de. Se é de alumínio, ele tem selo também, porque o Honda não tem. Então aqui vou dar um trato aqui, né? Vou lavar todo esse motor aí. Lavar o arrefecimento. Pra finalizar esse trabalho. Esse deu trabalho, hein? Pessoal, só para registrar aí, retirei aqui um cilindro traseiro do freio, né? Fazer limpeza, tava vazando. Trocar o fluido que está hiper contaminado. Mas é o seguinte, pessoal, esse freio traseiro aqui do Corolinha, o rondinho dá de 10 a 0 de facilidade de desmontar. Para tirar e colocar isso aqui é ruim. E para tirar as panelas, ela trava. Inclusive eu achei que tinha, que às vezes a pessoa aperta demais o cabo, né? Aí acontece isso, mas eu não sei não se é isso. Tive que soltar todo o cabo lá. E mesmo assim não destravava. Aí ele tem essas garrinhas aqui do outro lado, é com a chave de fenda, tem que ir puxando, desmonta, pula longe essas molas aqui que prende a lona. Mas olha a trabalheira. E a panela tá tudo riscada. Vendo? Isso aqui é no Honda não acontece isso não. As panelas já mexeram com 200 e pouco mil, tá lisinho. Então o sistema aqui do freio aqui é meio chatinho. E até olhei aqui o cubo, ó, não tem porca que prende o cubo. Então aqui acho que tem que soltar lá no fundo, tirar o conjunto e soltar na prensa. É, né, um sisteminha aí meio chatinho. Mas beleza, vamos soltar tudo isso aí, trocar o fluido. E esse carro já tá fazendo hora extra aqui, né?
Aí amanhã lavar arrefecimento, lavar motor e liberar. Pessoal, feita aí a substituição do fluido, né? Então aqui é feito o seguinte, eu com a seringa eu tiro o fluido velho, né? Coloco o novo, aí depois com a bombinha a gente injeta em cada roda até sair o novo. E tem caso, pessoal, que tá, é tão sujo o reservatório que aqui a gente tira e limpa, né? Com pano, dá uma, faz uma boa limpeza. Tem casos que depois que a gente troca ainda dá 1% de contaminação. Aí tem que extrair de novo o fluido até ficar ok. Esse aqui, ó, esse aqui belezinha, tá vendo? Nada de contaminação. Então é isso aí. Agora é só montar as rodas e regular o freio de mão e partir para a limpeza. Ó, faz um tempinho que tá saindo sujeira aqui, hein? Ferrujão mesmo, ó. Ó, já tá limpando já. Aí saiu um ferrujão puro, hein? Funcionar até sair água limpa. Então, pessoal, testando aqui como que é? Colante, o UP Petronas. Então, o que que eu fiz? Eu coloquei lá mais ou menos meio litro puro, aí vim e completei com água. Aí eu fiz o teste aqui, ele deu mais ou menos menos 20. Menos 20... É, não, não, menos 29 na realidade, né? Menos 29, que dá 100 do... Peraí, 128 graus. Quer dizer, ele diminui o ponto de congelamento para 29, 30, e aumenta o ponto de ebulição para 128, 130 mais ou menos. Agora ele puro, pessoal, olha onde deu. Tá lá no teto, deu o máximo. Então eu não poderia usar esse aditivo puro aqui, né? Que ele é super concentrado. Então vamos controlar lá para ficar um só, acho que não vai dar mesmo. Então eu vou colocar 1,5 e ver como que fica. Ficando ali menos 30, tá de bom tamanho. Ok? Pessoal, tá aí a nossa rondinha aí. Esse maravilhoso carro, né? Então foi o que eu consegui fazer aí, pessoal. Esse motor tava muito sujo. Então aqui ele, como eu tava desconfiado, acabou entrando água. Entrou água no distribuidor, aqui no, nas bobinas, né? Os cabos, né? Nas velas. Mas beleza, retirei tudo aí, desmontei, sequei. Ficou perfeito. Então, pessoal, o que que tinha de ruim nesse carro aqui? Os coxins, né? Eram os quatro coxins estourados. E sistema de injeção. Sistema de injeção desde do filtro, que estava super saturado, por borboleta, bicos totalmente sujos, né? Então, ficou outro carro. É, o que eu vou fazer agora, eu vou suspender ele e dar uma olhada na sonda. Como o scanner não pegou, mas eu vou lá medir a voltagem, ver se ela tá oscilando legalzinho, né? Mas do restante tá tudo ok. Inclusive aqui, ó, dá pra ver, ó, o balanço dos coxinhos agora. Então esse motor vai melhorar muito. É que ele dava... coxinho estando ruim, ele dá tranco, vibra, né? Então vai ficar, é outro carro. Ok, pessoal, então já volto aí com os detalhes da sonda. Pessoal, testando aí a sonda lambda, foi necessário dois aditivos, pessoal. Aí ele ficou com menos 35, 129 graus. Então aqui é o seguinte, estando entre 120, menos 20 a menos 35, tá beleza. Até menos 10 já tá protegido. Isso contra ponto de congelamento e ebulição. Mas aí vai estar protegido também contra a corrosão, né? E olha, pessoal, saiu ferrugem,
Nossa, depois que parou, que eu coloquei a mangueira aí, parou de sair água suja, despluguei lá o radiador, meti a mangueira aqui, saiu ainda bastante ferrugem. Voltei de novo até ficar branquinha a água. Então é o seguinte, a sonda, pessoal, não tá legal. Que nem um teste que eu fiz agora, que pede ali no símbolo, é medir a resistência, né? Ela tem que dar de 1,5 a 2,1. E tá dando 1 ponto. Opa, deixa eu ver se dá pra. Tá dando 1,15. 1,15. Então não tá legal. E com. Medindo aqui a voltagem dela, ele dá mistura pobre e não oscila. Então não tá legal essa sonda. Então pra ficar legal o consumo desse carro, tal, é trocar essa sonda aí. E aqui, pessoal, beleza é que não vaza nada, tá tudo sequinho. Inclusive o câmbio, eu deixei assim o semi-eixo um tempo aí, vazava bastante óleo do câmbio. Eu falei, cara, vai ter que repor. Só que aí eu lembro que eu tinha visto o nível estava acima, né? Ainda tá um pouquinho acima ainda. Então não vai ter que repor nada. Pessoal, Corolinha em alta. Pronto para ir embora. Até que enfim. Amanhã, se eu não me engano, ia fazer 28 dias que esse carro tá aqui. Apesar que assim, a primeira semana ele ficou parado aqui, né? Não fiz nada. Teve semana que trabalhei muito pouco. Deu no total de 45 horas trabalhadas. Quer dizer, se fosse em contínuo, seria 5 dias de trabalho, né? 5, 6 dias de trabalho. Então foi bastante trampo, hein, pessoal? Então é o seguinte, eu fiquei satisfeito com o resultado. Eu acredito que o proprietário vai também gostar. Porque esse carro aqui, eu andei com ele quando ele chegou aqui, eu não gostei não. Não gostei do carro, tá muito ruim de andar. Agora eu queria ficar com ele até. O carro tá uma delícia pra andar nele. E tem outra, não tem ruído, suspensão firme. Ele tinha um ruído atrás, ele comentou que poderia ser o estepe. E era mesmo, tava solto, apertei o estepe lá, zerou, né? O carrinho tá novo agora, pessoal. Em relação ao que tava, né? Não é por nada não, mas isso, as 45 horas de trabalho aí. Alguma diferença deu com certeza. Ok, pessoal? Então é isso aí, ó. Algumas correções aí. Eu comentei que esse carro estava sem a junta no, na TBI. Não é verdade, ela, a junta estava grudada no suporte. Tem um suporte aqui que fica antes da TBI. Então a junta estava grudada no suporte. Só que é uma junta metálica, já não estava legal. Assim como a aqui também do coletor, né? Foi trocada. Eu comentei também dos bicos. Eu falei, já ele fez limpeza nos bicos, que parecia que estava vazando, né? Mas não, ele não fez limpeza não, pessoal, confundi. Ele fez limpeza foi em outro carro, foi um Fit que ele tem, né? Então, aí agora sim foi feito limpeza, né? Sem vazamento, do que. A injeção, eu comentei uma hora que a luz acendia de vez em quando, né? Mas ela acendia quando estava plugado o scanner. Quando plugava o scanner aqui, ela ficava piscando a luz da injeção. Mas infelizmente não consegui leitura. Ok, pessoal? Mas tá tudo aí, tudo certinho, funcionando redondinho. A sonda eu testei aí, vi que não tá legal, né? Então, já que a sonda ela não interfere muito no funcionamento. Em geral, quando não acende lá a luz da injeção, o motor aparentemente funciona normal, né? Aí interfere mais é no consumo, às vezes, né? Mas tá aí. O motorzinho que ele frio, ele dá uma batidinha de tucho. Então mais pra frente, aí, se ele quiser fazer uma troca de tucho, trazer pra gente fazer a troca de tucho, né? Mas tá redondinho. Ok, pessoal? Então é isso aí. Eu acho que eu falei tudo que tinha que falar aí. E quem tiver, quem tiver um Corolinha aí interessado em dar essa geral, só trazer, agendar. Né, não tiver pressa, né? Que é um problema meio comum desse motor. Estourar esses coxinhos fica horrível, né? Agora tá zerado. Vamos ver quanto tempo aguenta, né? Vamos ver aí, porque é paralelo, né? Mas já tô prático já
na manutenção desse carro já. Tem algumas particularidades, tem coisa que é mais simples do que o Honda, outras é mais complicadinho. Que nem uma coisa que eu não gostei, os parafusos de roda, sem a roda, o parafuso ele não alcança no disco, né? Ou lá no tambor, é estranho. O Honda você usa o próprio parafuso para prender disco, para prender o tambor. Isso aqui não dá. Ele bate no fundo, eu até travei um aqui. Né? Mas beleza. Já peguei a mãe até para soltar as lonas lá. Né? Então é um carrinho aí que eu gostei de trabalhar com ele. Ok, pessoal? E também não deixa de ser um excelente japonês aí. Como sempre, carro mecânico, tudo confiável. Ok, pessoal? Então, aquele like aí para quem gostou. Obrigado aí. Obrigado ao Jefferson, que acreditou aí no trabalho, esperou, né? Espero que ele curta bastante o Corolinha aí. Ok, pessoal? Falou, então. Abraço.